Tá gravando? Olá pessoal, muito boa tarde. Aqui é o Alves do canal Alves Foto Drone. Estou aqui na Rua do Campo. Hoje são 15 horas e 43 minutos. Estou saindo agora para uma missão. Hoje eu vou mostrar para Jaqueline. Jaqueline, lá da cidade do Rio de Janeiro, precisamente Nova Iguaçu. Ela esteve aqui no. Ela morou aqui no internato, aqui da paróquia do Bom Pastor. Eu estou indo agora para mostrar para ela. Eu quero mandar um salve para Jaqueline. Um salve também para o esposo dela, o Jackson, e para Maiara, a filha. Um abraço. Então, Jaqueline, conforme eu te prometi, estou indo agora para mostrar para você. Isso aqui é a Rua do Campo, ó. Que um jardim bonito tem aqui, ó. Vou ir lá agora para mostrar para você. Esse lado aqui vai para a Vila do Sargento. Eles fizeram um prédio grande aqui, ó, bem bacana, perto da Praça Santos Dumont. Aqui é a Praça Santos Dumont. Não quis fazer um vídeo longo passando pelo centro, porque eu já tinha feito, né? Todo mundo já conhece aí. Então eu estou fazendo só esse pedaço mesmo, só para estar mostrando aí. Para Jaqueline, há muitos anos que ela não vem Balmaceno e está matando a saudade. Eu estou aqui para dar esse presente para você, Jaqueline. Já estou chegando, isso aqui já é a Rua do Bom Pastor. Mostrar para você na íntegra. A pena que a igreja está fechada, né, por causa dessa pandemia. Ó, no fundo ali já é a igreja Bom Pastor. Ê, saudade, hein? Aí, Jaqueline, essa aí é a igreja Bom Pastor, aí, ó. Olha só a parte da igreja. Não sei se está dando para você ver todinho. A igreja está até aberta, mas só que o portão está fechado. Lá em cima aqui não dá para dar um zoom para você ver o Bom Pastor. Eu vou tentar dar uma passada, tadinho, até no portão para estar mostrando para você. Aí deu sorte aí. Isso aqui é a igreja aí, ó. Tá muito triste por causa dessa pandemia, né? Não tá, tá até com cadeado aqui, ó, conforme você pode ver. Não pode nem tá entrando, mas só para você ver. Eu não sei se a imagem tá ficando bacana, porque tá um pouquinho escuro aí, ó. É, mas eu acho que dá para você ver. Ó. Tá ok? Aí vamos. Aí, vou matando a saudade. Vou tentar mostrar do lado de cá também. Olha pra você ver, não sei se tá ficando bom. Vou pegar essa imagem aqui, né? Olha, tá vendo? Onde você ficou aqui. Tá gostando, Jaqueline? Olha só.
o internato é o Bom Pastor, a Igreja do Bom Pastor. Ali onde que eles fazem a live, né? O padre faz a live. Muito legal. Vou tentar mostrar para você aqui. Ó. Só bem devagarzinho. A igreja. Bom pastor lá em cima. Então tá bom. Então, Jaqueline, isso aí foi meu presente pra você. Vou mandar de novo. Tive que fazer uma colinha aqui. O meu salve de novo aqui pra Jaqueline, que morou aqui nessa paróquia do Bom Pastor. É, quando tinha 15 anos, ficou aqui, 15 até os 17 anos aqui na paróquia de Bom Pastor. Hoje, com saudade, eu vim aqui matar essa saudade e mostrar para você, Jaqueline, a Igreja do Bom Pastor. Eu acho que está pegando direitinho aí. Um salve também para o esposo, deve ser o esposo Jackson, e para a filha Mayara. Então tá bom, Jaqueline. É, com essa imagem bonita do Bom Pastor, eu vou ficando por aqui. Espero que você gostou, matou a saudade. Não vai chorar não, hein? Alô, um abraço para você, fique com Deus, compartilha com os amigos aí, deixa aquele super like, fique com Deus e fui, deixa aquele like aí, abraço.